Salve torcida tricolor! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Vamos para mais manchetes do canal. Mas antes disso, não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as manchetes do tricolor. Sem mais enrolação, vamos para o vídeo. Capitão do São Paulo. Diego, quais foram os erros do São Paulo para que o São Paulo não conseguisse sair com a vitória hoje aqui do Morumbi? Não, acho que a gente conseguiu concluir os gols, mas tive um pouco de desatenção ali nas bolas paradas. Eles foram felizes para fazer o gol também, mas acho que a gente não pode se conformar com um empate desse. A gente vem numa crescente boa, jogando três competições, o desgaste também às vezes bate, mas acho que é continuar, ouvir o que o Rogério tem para falar. E continuar na sequência para dar continuidade no trabalho. Isso aí, Nação Tricolor, essa foi a entrevista do Diego Costa, aí, capitão de São Paulo aí, contra o Goiás. Aí. Pelo que deu para entender, Nação, que ele falou aí que a sequência de jogos que o São Paulo está tendo aí já está começando a bater o cansaço nos jogadores aí, né, também pelas lesões aí, o time está toda hora tendo um desfalque aí, Nação, de jogadores sendo machucados e muitos jogos no calendário aí
fazendo que o São Paulo fique um pouco cansativo aí. É mais isso aí, galera. É do jogo mesmo, né? O São Paulo acabou empatando aí, infelizmente, aí. E o Goiás buscou o empate aí. Apesar aí que todos os gols ali, os zagueiros do São Paulo ali não foram bem na marcação, mas não tem o que reclamar não, nação. É focar aí na Copa do Brasil e a Sul-Americana aí que tem os jogos aí. O Brasileirão, acredito aí que o São Paulo possa chegar até na Libertadores aí, mas vai ser um pouco difícil, nação. O São Paulo está tendo muito empate aí, tá bom? Obrigado aí, nação. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Boa noite a todos. Vamos então dar início à entrevista coletiva com o técnico Rogério Ceni após o empate por 3-3 com o Internacional. Rogério, duas coisas. Primeiro, a gente conversou antes do jogo, né, sobre quando você tem que mexer demais no time pelas necessidades, tem gente que acaba se afirmando, né? Eu queria que você falasse sobre o Nicão numa função diferente hoje, né? Segurando, né, os zagueiros ali no segundo tempo, principalmente. Eu acho que ele não foi desarmado nenhuma vez. E se você conversou com o Thiago no intervalo? Bom, boa noite. O Nicão, ele não é um 9 de área, não é um jogador de área. Já fez até essa função outras vezes, jogando tanto pela esquerda, pelo centro, como pela direita, que é o lugar predileto dele. Mas eu tenho ele e o Luciano que gostam do mesmo lugar para jogar. Então, ontem nós treinamos duas alternativas. Uma delas era com o Nicão. A gente sabe que a gente perde um pouco de referência, mas ganha um pouco de mobilidade, fazendo com que a gente tenha melhor toque de bola. Ele protege muito bem, uma das principais virtudes dele desde o Atlético Paranaense, que é a proteção de bola, fazendo parede para que outros jogadores venham jogar. Se faz necessário que os meias se encostem, o Thales fez muito bem isso, o Nestor tentou fazer isso no primeiro tempo, e com dois alas bem ofensivos, né, a gente conseguiu colocar a bola no chão, jogar, fazer jogadas, bola para trás, ele conseguiu fazer os gols. Então acho que teve uma participação importante, foi até no limite da... Ele está há muito tempo sem jogar, entrou um pouquinho contra o Palmeiras, hoje já um pouco mais. Era para ter entrado no último jogo, mas devido às circunstâncias, lesões, no primeiro tempo nós não conseguimos colocar ele. Mas acho que ajudou bastante dentro de uma característica que é diferente, que normalmente a gente encontra o Calleri ali como referência. Ele e o Luciano rodaram bem atrás dos volantes e deixando os zagueiros, esses dois zagueiros sem função, e conseguindo rodar atrás entre volantes, entre linhas, entre volantes e defensores. O Thiago, eu converso sempre com ele. É natural, ele é um garoto, poucos jogos no profissional, é um menino que trabalha muito todos os dias. Eu acho que no segundo tempo ele foi mais seguro, participou um pouco mais, saiu um pouco mais do gol, ajudou a bola. O Jandrei tem um dos pontos fortes do Jandrei, que é a saída de gol. Eu acho que ele já foi melhor. E eu acho que é um processo natural, que você vai adquirindo experiência, vai ganhando confiança no jogo, né? Eu não tenho os gols, não vejo culpa dele em nenhum dos gols. Agora, lógico, toma um gol, toma outro, você vai gerando insegurança. Eu acho que ele fez um ótimo segundo tempo, ajudou bastante a gente no segundo tempo, lançamentos precisos, bola longa pro Wellington, distribuindo bola. É um jogador, um goleiro que trabalha bem com os pés, é uma das coisas que a gente pede. Hoje o gramado favorece muito. Acho que até no mesmo nível, melhor que o Morumbi, tá esse gramado do Inter. Acho que é hoje um dos melhores gramados do Brasil. Dá gosto de vir jogar num lugar assim. Então, mesmo com um time com desentrosamento, com jogadores jovens, muito jovens, metade do time é categoria de base hoje. E a gente conseguiu fazer boas combinações de passe. Chegamos ao gol do Inter. Perdemos muito na bola aérea hoje, porque nosso time era muito baixo. Nós só tínhamos os dois garotos da zaga, só Luizão e Beraldo que tinham cabeceio. Os demais era uma tentativa de marcação individual para bloqueio, e você pode ver que nós perdemos quase todos os duelos aéreos, mas era uma coisa prevista. Só que dentro do que nós tínhamos hoje para poder segurar, eu perdi o Miranda na quinta-feira por lesão, eu perdi o Léo no domingo por lesão. Eu não posso, se eu perder mais o Diego, eu abro mão de... Eu perco todos os campeonatos, eu perco tudo que eu tenho pela frente. Então é o dia que você tem que tentar segurar alguns jogadores. E aí sofre-se um pouco mais. Acho que Rafinha, uma nova partida boa nessa posição. E Luizão ou Beraldo, junto com alguém mais velho, junto com o Diego, junto com o Miranda, eles têm um rendimento maior. Os dois juntos, eles ainda sofrem um pouco, porque são calados, são introvertidos, são jovens ainda. Mas eu acho que no segundo tempo o Beraldo melhorou bastante. Ele arrisca bastante, é um cara construtor, arrisca muito passe por dentro. Às vezes ocorre erros, e o Inter é uma equipe de contragolpe rápida, né, com jogadores velozes à frente.